Meu amigo, você tá maluco, velho. Aqui eu vou pilhar primeiro. É, tô feliz jogando sem FPS, bagulho, velho. É só isso. Apenas isso. Nossa, eu não tenho acesso a marco aqui, velho. Então tá bom, né? Achei que todo orc tinha acesso a marco aqui, 8 picos. Aparentemente o Urzeg não. Tá, Tzé, eu mexi. É hoje. Se a gente fizer uma emboscada, tá difícil pegar os dois aqui ao mesmo tempo, mano. Será que você me entende? Deixa eu ver quem é o próximo senhor aqui. Esse que eu já fiz. Scroll o incomodando. Incomodando? Acho que é o incomodado, né? Inclusive, cadê os goblins da floresta, velho? Tiraram dessa facção aqui? Todos, na real, né? Será que agora é só a facção dos goblins da floresta? Pode recrutar goblins da floresta? Porque tem o senhor goblin da floresta, mas não tem mais os goblins da floresta. Será que é num marco aqui? Não, porque não tem marco nessa região. Fora esses, estão só no Fosso Negro lá. Tá, a Zog vai ter que ficar de boa aí um tempinho. Mas o exército consegue segurar aí essas forças do Império aí. Esperamos que eles ataquem no próximo turno pra gente conseguir defender. Vamos ver se tem alguma coisa no Fosso Negro aqui dos orcs da floresta. Vai morrer duas unidades ainda do meu exército principal, né? Nem do que tá apoiando, mas beleza, vai. É que só tem marco de aranha, o Poço Negro. Através de uma série de montanhas cheias de árvores, nas profundezas da Floresta de Drago, onde pode ser encontrada um grande vale, conhecido por quase todos os goblins da floresta. Crescimento mais 15 para todas as províncias adjacentes, crescimento mais 30. Os mini ataques de veneno para exército nessa província e províncias adjacentes. Liderança menos 4 para montar cerco para as forças inimigas. Chance de sucesso da emboscada mais 20% as forças dessa região. Habilidade de teia pegajosa para exército nessa província. Mais 10% de dano de arma para os montadores de aranha. Renda decorrente da pilhagem de povoado mais 33% em todas as forças adjacentes. Fornece guarnição 3 aranheiros de Goblin, 2 rainha Arachnarok. E vai desbloquear recrutamento de aranheiros, aranha arqueira e aranha Arachnarok. Muito bom. Tá, aqui a gente pode colocar caça inimigos, recupera o que você perdeu, que pode ser dois Nautilins. Faz o seguinte, então. Eu não tenho os goblins da floresta, mas eu tenho aranhas, né? Aqui eu posso recrutar aranhas? Não. Aqui eu posso recrutar aranhas? Não também. Onde eu posso recrutar aranha, meu Deus? Aqui eu posso. Mistério de cogumelo, estrategista. Ah, pode ser o mistério de cogumelo aqui. Gobble Warbot! Esse aqui é o. Como é que é o nome? Scroll. O incomodado. A gente bufa os globos, bufa aqui as. Esses caras aqui pra bufar os goblins. É, vai pra gente bufa os goblins e as montadoras de aranha também. E a aranha também é montaria de. É cavalaria corpo a corpo, né? Então talvez isso aqui ajude também. Espero. Apanha apunhalador certeiro. Põe esmaga logo. Squigs não. Põe. Se bufar os goblins e aqui. Aí aqui eu vou colocar pra você.
esses aqui, duas aranhas Arachnarok, se bem que uma aranha Arachnarok, outra aranha de lava. Aqui a gente vai colocar agora uns aranheiro Goblin. Ok, Azog, tu vai estar esperando lá o cerco. Nossos heróis, eu já mexi nesse turno? Acho que não, né? Não, mexi sim. Aqui, Taurox. Vamos pular pra cá. Pra Karkaiser. Roubo, já mexi. Você vai descer pra cá depois. Aqui eu vou colocar um orc desse, aqui. Você tem montaria, só que essa montaria é um squig. Mas tá bom, o importante é você ajudar ali as unidades com esse atributo muito bom de dar ataque e defesa corpo a corpo. Quero fazer exército totalmente montaria ali, praticamente de aranhas. Bechave pode melhorar isso daqui. Crescimento, crescimento aqui também. Dinheiro aqui. Entre fronteiriços pode melhorar isso daqui. Esse daqui, Reichland, guarnição aqui. Esse aqui para a gente ir mais longe. Grumburgo pode melhorar, essa cidade que está mais vulnerável, eu acho. Zulfbar, level 5, finalmente. Pináculo de Prata pode melhorar. Crescimento, acho que é bom para a gente pegar level 5 logo. O que mais? Esse aqui para a gente ganhar mais magia, que se chama da guarnição. Aí pode colocar esse daqui. E Talabekland, guarnição. Só. Vamos lá, pera, ataca o Feinburg aí. Pacto de agressão com o Ikt, não, obrigado, porque vai vir Manuka porque é mãe na minha cabeça aí. Pô, não, tá cara ainda, velho. Aí é foda. Tá com medo do Urzeg, hein, velho? Saiu fora totalmente. Chance tá demorando pra vir até a primeira invasão do Causa. Mas deve vir turno 90. Eu acho que cheguei no Império aqui muito rápido. Não é difícil invadir o Império quando você tem o Wagner. Investido aqui pro Vigário. Quantos turnos a gente tem pra aguentar esse game? Três. Acho que eles atacam antes. Tá, Urzeg. A gente não alcança ainda o Isimburgo. Mas no próximo turno a gente alcança. Outra cidade aqui, que os piratas estão loucos em volta dela. Sigma. You need help?
Pode melhorar isso aqui, tira isso. Aqui, coloca ataque corpo a corpo. Pro Eric, a gente coloca ataque corpo a corpo. Pro Helrin, armadura. Spicer, força da arma. Nicholas, investida. Victor, defesa corpo a corpo. Guilherme, investida. Matheus, investida. MCX, ataque corpo a corpo. André, armadura. João, vida. Goblin, coloca defesa corpo a corpo. Júnior, coloca investida. E Daniel, defesa corpo a corpo. Tá, aqui a gente tem agora espontando os escombros pra fechar a província ali embaixo. Vamos lá pegar. Mas vamos colocar você pra cá. Não, vem vindo pra cá, pra Midland. A gente vai acampando aqui. The Great Book of Grudges remains full. Falei que hoje mandava mensagem. De fato, foi hoje, hein, Megan? Muito bizarro esse seu sub, é que veio a mensagem todo dia. Mas enfim. Vou mandar o sub contra o caos quando ele chegar, quem sabe? Use me! I see dead things. Vou pegar essa aqui de cima deles primeiro, eu acho. Taurox, a gente vai aqui pra cara que é Aizer agora. Tá lotado de gente aqui. Aqui eu tenho que lutar, porque aqui tá foda, velho. Altos quebra-ferro no negócio. Os reforços vão vir desse lado aqui, então a gente pode atacar desse lado aqui também. Porque. Melhor. A guarnição que tá tensa, melhor não dividir o povo. The war is here! Talvez eu mande até esses pro outro lado ali depois. Hein? Quando eles não estiverem prestando atenção, a gente manda os squeak pra lá. Vocês aqui. Uma escada aqui, escada aqui, escada aqui, escada aqui, escada aqui, escada aqui. Ficou alguém do outro lado lá? Não, né? Então a gente passa pra cá, vem aqui. Eles nem vão se ligar. Já viu o Vesemir da série? Qual? Aquela animação já, viu? Faz tempo. Ou o Vesemir da série da segunda temporada de Witcher, live action. Ah, não, esse ainda não. Depois eu ponho aqui no carregamento. Acho que até quebrar o portão a gente consegue subir uma boa galera na muralha, velho. Que vamos precisar. Consegue matar de boa aí, velho. Chopper's ready!
Ah, é, pra todos os Kuin batendo portão, gente. Portão destruído. Parasita nesse cara aqui. Parasita nesse cara aqui. As animações desse ídolo é muito legal, velho. Esse lugar aqui dentro, muito bonitinho, velho. Tem um Juggernaut aqui, ó, estacionado. Uma garagem, velho. Nossa, saudades dos renegados elemental não, velho, você é louco. Aquele ídolo elemental de gelo que deixa o mapa inteiro o seu exército lento, velho. Nossa! Aquilo lá era ridículo de enfrentar, velho, você tá maluco. Na verdade, tudo uma lesma, velho. Os parasitas aqui. Então a gente pode escolher lançar, né? Só dar debuff no inimigo. É. Não, nem foi isso aqui. Pô, será uma animação divertida, velho. Estamos aqui 80%. É, acho que tá de boa. Vai descendo aqui. Ixi, não vou dar banho em ninguém porque não viu série não, rapaz. Ainda mais da plataforma vermelha, velho. A plataforma vermelha vai fazer a série do Sandman lá, tô com medo, velho, de ser uma bosta. Já que eles pegaram Lucifer, né? E Lucifer já sabe como é que é, né? Aquela maravilha que é Lucifer. Nossa, que Lucifer bom aquele cara lá, velho. Igualzinho que eu lembro. Então, Sandman, eu tô com medo do caralho de como é que vai ser, velho. Tem série do Sandman. Sandman e os Perpétuos. É agora que o Alan Moore vai pirar, velho. Na verdade, New Game, não é o Alan Moore. New Game. Eu acho que vai ter série do Besouro Azul. Na real, acho que vai ter filme do Besouro Azul, não é nem série, velho. Besouro Azul é da hora, cara. Aquele arco lá do Justiça Jovem do Besouro Azul da segunda temporada é maravilhoso, velho. Estamos pegando a bandeira da velocidade da luz aqui, hein? Nesse caso é melhor sair fora daqui mesmo. Vamos pegar os quebra-ferro.
Quebra Fels, pode ficar parado pra eu jogar o. O vômito em você? Obrigado. Lá vem os Squig louco. Vitória pica. Vitória pica. Deixa eu contar, viu? Aranha tem, pô. É as que mora. Tá, aqui eu vou pilhar. Eita, pô, acabou. Foi. Oh. Vou colocar mais vida aqui pros troll. Quem eu não mexi ainda? Tá, você não vai pro lugar nenhum, Azog. Já tá demorando esse ataque aí, velho. Caramba. Sai, a Borgoth, ninguém quer você aqui. Pode colocar isso aqui para dizer a manutenção dos orcs negros. Deserto, crescimento. Cara com 8 picos, level 3. Reichland, level 3 aqui no First Reich. Pináculo de Prata, crescimento. Sylvania, crescimento. Tesouro. Entes Fronteiriços. Isso aqui é para liberar mais magia. Talabekland, guarnição. Pode colocar esse daqui. Esse aqui é para ganhar mais movimento. Ostermark. É melhor a Essen primeiro, velho. Stirland, guarnição, dinheiro, movimento. Aqui, pode colocar carro burgo, tira isso aqui de Wasmund. E mexemos todo mundo. Não, o Vesemir é só um tiozão, né, velho? Não tem como errar na caracterização do cara, velho. Você errar até nisso, hein? Porra! Beleza, tá ali do deserto do Skrull, carinha. Ih, rapaz. Ih, rapaz! Tá, acho que eu achei todos os exércitos do clã Xaxim, gente. Tá, não pegou emboscada pelo menos, então a gente vai ter a vantagem lá no túnel. Vamos lá. Já vi sim, Arthur. Muito bom, velho. Vai vir o Geralt progressista na série. Pode colocar toda essa galera aqui. Que eu tenho que arrumar a formação. Vocês aqui. Vem aqui. Nossa, você pode aparecer lá atrás, é isso mesmo? Nossa, aí é foda. Ah, lá vem. Lá vem. Começou.
Já até pausei, porque eu já sei que ela que vem, mas já até pausei. Já até pausei, porque puta que pariu, negócio chato, velho. Pronto. Obviamente que o Sansifador vai comer todo mundo na porrada ali, né? Mas. Boa sorte aí, vou deixar se controlando aí. Acho que até pode ir pra cima, acho, viu? Que lá só tem skin escravo praticamente, a nossa reporte só tem skin escravo pra gente chegar. O problema que o exército ali é o som do ceifador que tá do lado lá batendo. O ataque em área dele é bem chato, velho. Ele ia ser tão bonito. Você pode ir pra lá. É muito rato, meu Deus. É muito orco, meu Deus. Nossa, olha o tanto de rato que tem ali, velho. Eu quero muito chegar com o general ali. Um dia chegarei. Save my own!
Só mais um negocinho daí, hein? Agora pegou, agora pegou, agora pegou. Tome ele, desgraça. Nossa, tá vendo muita gente aqui de trás ainda, né? Caramba! Tinha que ter acabado aqui, mano. Tinha mandado o samba ainda. Cuidado aí, caso o carinha venha aí, velho. O surfador pode estar caçando vocês, velho. É difícil saber. Ainda bem que é só esquiva escrava pra gente estar vendo outro exército ali. Mas haja rato, velho. Aí, é. Meu, não acaba, velho. Tá vindo ainda. Foi isso que ele disse. Ou ela disse, sei lá. Faltou ter magia pra um pé de Gork ali, hein. Ela nem vai atrás desse cara aí, chama, senão vai passar por fora. Do outro lado lá, a galera não vai aguentar não. Só que o troll vai sobreviver e olha lá ainda. Precisamos de mais um Wag pra limpar geral, se bem que acho que eles desistiram. Karen, né? Quase 10 mil, quase 10 mil cidadãos. Pessoas, cidadão, também dá. Quase 10 mil indivíduos na batalha. Gente pra caralho, meu amigo. Tentar matar esses heróis que eu tô vendo aqui, né, velho? Não é a brasileira nem fudendo. Um ratinho recuou. Dois ratinhos recuaram. Três ratinhos recuaram. Não, os outros dois desapareceram mesmo. Me ataca aí, pera. Na moral, eu quero defender ali, velho. Mas que saco! Ô Zaga, me ajuda ali em Offenburg, já que os caras não querem atacar a cidade, velho. É aqui realmente. Não dá tempo de colocar guarnição ainda, né? De campo aberto não vou, nem fudendo. Talvez até ganharia, mas é uma preguiça.
Cara, que Norn segue tentando recuar para suas cidades. Ou não, tá indo pra floresta passear lá. Esquece o Helmgarth, meu querido. Devassa essa merda aí. Eu não quero não, mano. O cara não larga o osso, mano. Opa, peraí que tem dois atributos aqui. Covarde de corpo e alma. Dar meia volta e fugir sob pretexto de voltar com reforço ainda sem fugir. Para piorar, é um feito digno de um covarde de marca maior. Velocidade mais 12%, liderança mais 4 durante batalhas de interpretação subterrâneas por derrotar o Threat de Rabotinha. Tá, agora que essa cidade vai ser nossa, eles vão querer se matar numa cidade perto lá. Provavelmente eles vão pegar aquelas que eles pilharam agora. Circuito de corrida de rua. Num passou a sediar novamente corrida de carruagens itinerantes e espontâneas. Os peles verdes passam por entre as ruas e construções em suas geringonças. Renda gerada mais 100, obediência mais 4, relações diplomáticas com o Império, menos 25. Menos 25. E os recrutos mais 3, profissionais de carruagem, carros de alavancas e carros de javaleiros. Bom, isso aqui é um circuito de corrida de rua. Acho que o nome certo para essa cidade aqui é o Agrupamento da Família. Velozes Furiosos Feelings. Não, não cabe? Como assim? Não! Eu coloquei aqui. Puta que pariu, peraí. Aqui é Wissemburgo, né? Sei lá. É num, num, num. Agrupamento da Família. Tá lá. Família em tudo caps lock pra dar ênfase. Agora vamos lá caçar os exércitos que falta. Urzeg pode reduzir a manutenção do seu exército. Chefão do Arrastão. O chefe que tem a profunda lealdade do seu Arrastão não tem que se preocupar com as chatices como tem dos acampamentos, já que eles lutarão por ele até o fim. Brabo. Gorbet subiu de leve de novo. Gorbet está em Grundmingo desde o começo da campanha, tadinho. É só com o né, Gorbet? Não usa os senhores lendários aqui, velho. Que não seja Urzeg. Xé, vamos colocar investida. A bruxa põe Mangralma. Lord of Bretonnia. Aqui pode pôr obediência à ordem pública. Vamos se aproximando de Midland. By Sigmar, no. By Sigmar, no. Acho que ele vai atacar o Wasmond aqui. Só porque você vai atacar esse cara aí, velho. Vou colocar um carinha aqui que acho que já pode ser o próximo. Eu Zóio Hardcore. Com esse nome aqui, realmente ele tem que servir de sacrifício, né? Pelo amor de Deus. Vamos colocar. Tem que ser alguém que consiga bater pra brigar com o Calfrans, velho. Pode ser esse cara aqui. Zóio Hardcore. Vou ficar muito triste se esse cara morrer. Nossa, realmente. Se esse cara aqui falecer nessa batalha contra o Franz, eu vou ficar tristinha. Now is the time. A gente tá recrutando os caras level 18 já, mas é louco. Ah, não. Ah, não. É ele. Malus Darkblade. Malus, lâmina escura! Apareceu finalmente! Toda a campanha o maluco aparece pra encher o saco.
Esse que eu já li. Vamos lá em direção à cidade deles aqui, né, velho? Não é possível que sobrou o exército depois desse ataque desses LMM. Não, Gracie, never. What? É, tá bem fraca a situação aqui. Que continue assim. Rubro, vamos colocar você pra cá. Pegar a cidade aqui do Belegar aqui embaixo. Que não falta muitas. Aqui o Isenburgo pode colocar esse daqui. Pode colocar esse aqui pra ganhar movimento. Esse aqui só level 3, não põe crescimento. Melhora a ordem pública. Aqui pode melhorar esse negócio aqui. A guarnição daqui. Esse aqui pode reduzir a manutenção dos carruagens, infantaria com lance e infantaria com arco. Os goblins abelhudos e inveterados que são descobriram que uma boa serra grandona é ótima para cortar madeira. E a rapaze. Ok? Não, Adri. Pode colocar esse daqui melhorado. Não sei se vai dar, mas tenta aí. Ô, Azag. Ajuda aqui. Não fazendo nada aí, mano. Ele não quer confederar comigo não, velho. Foda. Dark Sirius. Dark Sirius. Esqueci de mexer alguém, porque... Muita coisa pra lembrar aqui. Então, as zonas não vai lugar nenhum. Mas eu consigo melhorar as cartas de vocês mesmo estando em subcirco. Taurox. Agora a gente vai pegar aqui. Aí a gente vai ocupar. Porque eles não vão montar exército nenhum aqui. Pode tirar esse daqui. Mas deixa aí, demole o outro pra gente colocar a guarnição. Aí põe aqui. Ataque corpo a corpo. Reposição. Pode só usar Arquizil agora. E essa de lá de baixo. Dinheiro aqui, e aí falta alguém? Pelo visto, não. Então, let's get started. É, Pillars acabou. Oxi! O cara cancelou o cerco, fez o cerco de novo. Não tô entendendo mais nada ali, velho. Três turnos cercando pra cancelar o cerco e cercar de novo. É só pra conseguir mexer esse carinha aí pra ele recrutar alguma coisa, eu acho. Sei lá, boa, saquei a zero aí. Genial esse plano aí, mano. Dou uma nota 2, assim. Soldados passaram de fogo, hidra de elementos múltiplos, se quiser entrar em choque. Passaram de fogo? Tinha passaram de fogo? Bom, a Zag me ajudou aqui, boa Zag. Eu acho que as hidras e elementais ainda estão aqui, velho. As hidras e as mantícoras. E aqui acho que não tem muralha ainda não também. 10 de guarnição, normalmente tem 13 quando tem guarnição. Bom, podia ser uma cidade legal pra defender, né? Aí talvez tenha pra brincar. Vou tentar defender, vai, pra destruir essa facção logo, velho. Senão fica perdendo a cidade aqui. Tá, só precisamos levar esses javaleiros aqui.
pra pegar os arqueiros deles, velho. Aí vai dar bom. Arrow boys. Ah, no Peter. Pô, tô tentando lembrar assim do Warhammer. Você é louco, ele passava de fogo lá, é um inferno, mano. Não morria nem fudendo. Eles estão virando o exército inteiro para meus javaleiros? Eu não vou tomar uma flecha até chegar perto, praticamente. Top 10 estratégias. Let's fight! Vira todo mundo no mesmo arqueiro aí. O piqueiro vai ser demolido pelos orcs selvagens, velho. Sem sombra de dúvidas. Dá uma volta aqui pra gente conseguir pegar mais gente aqui deles. Tá, pode ir pra cá agora vocês. Pega esse cara aqui. Esse cara aqui. Tanquei aqui pra ir mais rápido. Opa! Pode brigar com o maior arqueiro aqui, mano, mas tá ligado que arqueiro orc selvagem, né? Tão forte quanto uma infantaria de orc selvagem. Dá a volta aqui porque eles estão saindo correndo já. Peguei os arqueiros, show. Vira os arqueiros pra cá. Vem pra cá você, dá a volta aqui, velho. Não deixa você passar aí, velho. Boa parte de você tá do outro lado, velho. Vem pra cá então. Aquele lá atrás tá de boa. Esses aqui também estão meio perdidos já. Aqui esse cara aqui, ó. Correu ali. Vai investir nesse cara aqui, que ele tá tentando voltar, atirando na gente. Aí vem pra esse aqui agora. Vem pra cá, vem aqui. Pronto, tá lá. Pode perseguir à vontade aí.
Abraço. Perseguir o máximo pra eles não atacar outra cidade e falar que é derrota contestável de novo. Ah, vou botar aqui jantar. Legal que não pegou o reforço dele aqui do Ludwig. Tá próximo ele ataca a gente de novo. É, se ele for por forte é realmente mais inteligente, porque ali não tem guarnição. Mas foi justamente uma cidade que tinha. Olha esses erros dos piratas, velho. Full espingardeiro e Pegasus. Pior que achei viável fazer um erro desse aí, viu? Bota o espingardeiro pra atirar e. E quando alguém chegar perto dos espingardeiros, você manda os Pegasus, velho. Nossa, minha garganta tá atacando pra caralho, velho. Meu Deus, socorro. Para de falar, vou fazer live silêncio, gente. Ai, tá doendo pra caralho agora. Mas ainda não morri, então vambora. Vou fazer SMS, hein, com certeza. Deixa eu atacar o Baltazar porque eu sei que alguém vai confederar ele daqui a pouco. Tem mel não, mano. Que me ajuda a tomar sorvete. Tomar sorvete cura minha dor de garganta, velho. Mas não tem sorvete. Feel the power! Feel the power! Derrota a serrada, cara. Ah, vitória contestada, finalmente, né? Some daqui, meu. A sorvete eu mordo, velho. Você é louco? Eu mordo agressivamente ainda. É pra não reclamar. Aqui a gente põe esse aqui. Aqui a gente coloca a maldição da lua chata. Com o uivo gélido, o xamã invoca uma lua parda e uma grande face goblinoide de presas pontudas. Essa magia é legal. Primeira vez que você não tem sorvete? Pô, cara, tô desempregado, velho. Scurp. Cadê o Belegar que veio pra cá? Olá, Belegar. Quase que acertei a sua aura de influência. Tá bloqueando esse comédia aqui, vai achar que você é um herói lendário? Tô fazendo você de espião aí, velho. Aqui dá pra gente colocar mais coisa pra recrutar agora. Já tem 8 fantarias, né? Gente grande eu tenho os golems da montanha. Não que ele seja a melhor do mundo, mas já dá uma ajudinha. O que a gente poderia colocar mais pra ajudar aqui? Cada puta perdição seria bom, velho. Umas 4 dessa. Aí eu acho um xamã. Xamã Goblin. Ok, ok. O que mais? Tem mais 5 espaços para recrutar, velho. Os orcs negros, o orc grandão para derrubar os carinha, né? Esse aqui é o que dá mais dano, né? Vou pegar uns orc grandão para ajudar a derrubar os monstros que os caos podem trazer na gente. Você venha pra cá. Ah,
Vamos pegar mais duas Arena Knarok. Acabou até meu dinheiro. Tá, a Zog, a gente tá sob cerco de novo? Não, né? Porque os caras quebrou o cerco aí. Então, ataca esse cara aqui. Saco cheio desse império, mano. Sobe daqui, meu. Sobe daqui! Ataca a Aspa de novo. Plau. A rosa do cemitério, essa magia da morte, talismãs mágicos e artefatos místicos não conseguiram superar exércitos superiores. Derrotou o Elspeth para te voltar aqui. Essa magia mais 10% taxa de pesquisa mais 10% para toda a facção. Só mais um level você pega sua SERP. Já achei que tá vindo um Ed, tá rico os meus Ed. Pô, cara, tem que dar like para comprar alimento, né, velho? Tá caro alimento. Guarnição aqui, Castelo Bonhoff para melhorar a cidade. Taurox, aqui você pode pular pra cá. Esse cara aqui no Orne saiu correndo. Quem mais falta? Eu não vou conseguir alcançar o Belegar pra bloquear o exército dele, mas a gente pode tentar. Nossa, porque acho que alcança sim. Putz, mas falhou, mas tá bom. Ele tá tentando ir pra alguma cidade ali, velho. Não posso deixar, velho. Vá, Malus, lâmina escura, corra pela velocidade da luz. Valmir saindo correndo de Middenheim. Esse exército do Franz aqui dá medo, mano. Confederação, Reichland e Rocheland, ok. Por isso que eu vou atacar o Baltazar, porque daqui a pouco eles vão confederar o Baltazar e vai ter 5 hits stack do Império atrás de mim lá. Foda, só porque não deu tempo de eu alcançar ele. Sorteio um PC Gamers aqui, Rode Valheim com 10 pessoas e 60 FPS, pode deixar. Posso sortear, mas quem que vai dar o PC pra pagar? A parte de fazer o sorteio é fácil, não tem custo nenhum. Mas tem que ter o PC. Ué? Mais uma vez o cara não quis ajudar a atacar ali. Vai entender. Vou terminar meu The Witcher, beleza? Boa sorte, que você consiga pegar um final bom. Essa facção de pirata tem muita gente, velho. Quem ama divide, nós vamos compartilhar os spoilers, chefe. Digo, compartilhar com você. Manutenção 10% para todas as unidades. Aí é bom demais. Aqui você pode vir aqui. Beleza. Eu vou salvar aqui agora.